Tudo bem? Eu cheguei do trabalho agora e Valentina tá nessa euforia, olha só. Eita! Tá. E um detalhe, viu? Ela tá maquiada. Deixa eu mostrar. Meu Deus do céu! Olha só, ela tá de blush, botaram blush. Tá espirrando? Não, hein? Você tomou o remédio? Tomou o remédio hoje não? Bel não deu não, foi? Evita não, dúvida. Tá chorando assim. Assim faz isso. Eu sei, filha. Olha só. Mamãe quer gravar pra você. Quer gravar você. Por quê? Deixa eu te dizer. Eliane, tia Eliane, que trabalha com mamãe, mandou o presente pra você. Você quer o presente? Sim! Olha o presente, gente, que ela ganhou do Dia das Crianças. Foi mostrar ao pai. Tudo que ela ganha, ela mostra ao pai. O Dia das Crianças. Parabéns! Diga obrigada, tia Eliane. Fala, mãe. Obrigada, Eliane. Então, senta no chão pra tu abrir. Eu não sei o que é esse presente. O quê? É o que esse presente? Deixa, vamos ver. Aqui, ó. É aqui que abre, aqui. Sério? É, aqui, ó. Vai. Abre aí pra gente ver o que é. Eliane também não sabe, não. É de rosa. É rosa, é? Sim. Será o quê? O que será isso, mãe? É minha festa. É da tua festa? Sim. E da é? Dora. Da Dora? Sim. Sei, tô entendendo. O que será isso? Tá vendo, gente, como ela fica quando ganha um presente? Olha a cor do pé da garota. Que pé é esse, manhã? Mas tá limpo esse pé, viu? Cadê o pé, manhã? Menina! Que... Poxa, essa é uma boneca. E a boneca é, mãe? Cadê, mamãe? A boneca. Cadê, mamãe, a boneca? Mostra para as meninas. Ai, que linda, tia Eliane. Obrigada, tia. Mostra para as meninas. É um bebezinho, é, mãe? Um bebê? Cadê? Vira aqui para eu ver. Oh, meu Deus, deixa eu mostrar para as meninas. Olha que lindo. Tem chupeta. Igual a Valentina, olha, tem chupeta. Tem, é o bebê. E é um bebê, né? O nome desse bebê, qual vai ser o nome do bebê? Diga, é Eliane. É bebê de carrinho. Bebê de carrinho, bebê Eliane. Vamos botar o nome dela de Eliane? Sim, abre. Vamos abrir. Olha só, mamãe, que linda esse bebê. Bebê tá de fralda. Tá de fralda, é? Sim. Meu Deus, que coisa. Pra não fazer xixi. Pra não fazer xixi, é. Sim, mamãe, no bacia. Na bacia, faz xixi. Agora, como é que bota o bebê pra mimir? Como é que mina ele? Ah, ah, ah. Como é que bota, mãe? Assim, ó. Ah, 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 ah. Bota no braço. Hã? Você quer o gagal dela? O gagal? Mamãe pega a mamadeira. Mamãe tem uma mamadeirazinha, tá? Pra você dar a ela, tá certo? Hein? E é, meu amor. Sim. Mas, rapaz, é lindo, né? Como é que vai agradecer a tia Eliane? Como é? Pra ela. É? É o quê? Tu tá de blush? Quem te maquiou aqui no rosto? Quem foi? Que fez rosto. Quem fez essa maquiagem em você? Aqui no chão. Como é que Nina? Ah, isso. Tu é a mãe dele, é? Desse neném? Sim, é. Ela é Pepeta. É, Pepeta. Ah, ah, ah.
Agora agradeça a tia Eliane. Diga obrigada, tia. Obrigada, tia. Eliane. Então dá tchau para as meninas. Tchau. Tchau, gente. Dá um joinha aí para ajudar na divulgação. Se você não é inscrito ainda no nosso canal, se inscreve, né? Para estar acompanhando tudo. Beijo. Diga, papai é sua neta. Papai, a minha neta. Xixi. Eu não quero saber de... Ai. Aqui não. Então, o cabra abandonou, foi? O cabra safado, pai. Acabou. Acabou o gagal? Sim. Ah, tá.